motivação que a gente veio buscar. E agora a cabeça no lugar, que semana que vem a gente tem mais um jogo. Vamos descansar o que a gente tiver pra descansar agora, pra segunda-feira a gente retomar com força total em busca de mais uma vitória. Beijo! Olá, gente, foi um jogo difícil, mas sempre com a vitória, graças a Deus. 3 pontinhos mais, vamos continuar no treinamento, na luta. O time de Pinheiros é um time que está muito bom, está muito bem montado, joga muito rápido com a velocidade da Jaque, que a Jaque imprime, né? Mas deu certo no final, vencendo 3-1 e vamos voltar pro treino, porque semana que vem tem mais em Osasco, com a casa lotada contra o Zé Baru. Vem pro Ibarate. Se inscrevam no canal, acionem o sininho e bora acompanhar o nosso time.